told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that. Quem é? Quem é, Darli? Quem é, Darlizinha? A vovó! É vovó, amor? Não. Kete. Ah, você chegou! Me ajuda, papai! Me ajuda, quem papai! Quem é essa, Darli? Cadê a Maria! Mulher, eu não faço tudo, não! Ai, sim! A bênção de vovó! Gente, a gente foi em solidade pegar minha sogra. Eu mostrei aí no pedacinho do vídeo pra vocês, tá certo? E a gente já chegou em casa. E o que eu achar mais importante pra gravar pra vocês, eu vou gravando, tá bom? E é isso. Gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês meu pezinho feio. Depois de muito tempo, ó, eu dei uma arrumada. Fiz um bifezinho aqui, como vocês podem ver. Outro aqui. Mas eu mesma pintei, ó. Tirei a cutícula do jeito que deu pra tirar. E pintei. Também pintei a da mão. Ó. Fiquei com essa cor mais escura. E é isso. Ontem à noite, eu fiz uma... Deu uma arrumada aqui na casa. Não mostrei pra vocês, mas mostrei no Instagram. Vou deixar passando aqui na telinha meu Instagram, tá certo? Mas lavei banheiro, lavei casa. Foi aquela limpezona mesmo, sabe? Lavei louça, guardei, organizei. E mostrei tudo no Instagram, tá certo? Porque, gente, aqui em casa, eu não sei o que acontece, não. Minhas meninas sujam muito a casa. Vai chupar uma laranja, derruba no sofá, é aquela... Sabe? Fica aquele auê. Mas eu mostrei no Instagram. E no vlog de hoje, eu vou mostrar aqui umas coisas pra vocês. Eu arrumando a pia aqui da cozinha pra complementar, tá certo? Eu já gravei uma parte do vídeo pra vocês. Aí vou dar uma cansada aqui na minha cozinha. Vou mostrar pra vocês. Tô fervendo leite das meninas. Darlizinha não tá em casa, Darlizinha tá aqui do lado, na casa da avó dela. A avó dela chegou, a gente foi buscar, eu mostrei pra vocês no início do vídeo. Veio passar uns dias aqui, na casa dela. E é isso. Thank you.
Então eu vou mostrar aqui pra vocês nesse vídeo. É, Flávio trouxe ontem à noite essa carne aí, por isso que ela tá assim congelada. É, vou mostrar aqui pra vocês os valores, tá certo? Isso aqui é um peito com osso. Ela tá custando R$24,12. Custou, certo? E esse daqui também é um peito com osso. Foi R$17 nessa bandejinha. Aí nessa outra bandejinha aqui é lombo suíno. Foi R$13,75. Aí aqui tem umas bolachas. Será que eu já abri ontem? Gosto dela com café. Aí foram 4 bolachas. Essa daqui tá aberta. Aí tem esses 2 recheados aqui. Foram 4, só que as meninas já comeram 2. Aí aqui tem queijo. Queijo coalho. Aqui tem 2 litros de leite. Aqui tá custando R$6 o leite. Aqui tem pão. Aí aqui ele foi ali na... no verdurão, aí trouxe cebola, 2 cabeças de alho, 2 pimentão, batatinha, tomate e cenoura. Foram essas coisas aqui. Vou passear. Pra Campina? Não vou, vou passear. No carro? Carro passear. Solta beijo. Cadê vovozinha? Tá, eu vou indo. Gente, eu mostrei pra vocês aí um pedacinho. Primeira vez que Darlizinha sai sem mim. Ela foi pra Campina, pra casa da avó dela. Passar uns dias lá pra passear, porque ela só fica mais em casa. Mal sai. Aí ela saiu pra passear. Passar esses dias lá, né? Eu mostrei um pouquinho pra vocês de quando ela tava saindo. A mãe de Flávio veio, a gente foi buscar ela. Eu mostrei pra vocês no início do vídeo. E agora ela veio de João Pessoa. Eu mostrei no começo do vídeo pra vocês. Aí agora a Darlizinha foi passar uns dias com ela acho que uns 4 dias em Campina Grande. Aí depois ela vem, deixa ela aqui e volta pra João Pessoa. É isso. Coração da mãe fica como? Apertado. Que é assim, é muito... a primeira vez que ela sai assim sem mim. E só fico em casa eu e Elvira. Tô aqui balançando a Elvira. Flávio foi levar elas, mas daqui a pouco ele volta. É isso. Tu vai pra onde? Vou ir passear. Pra Campina? Não vou, vou ir passear. No carro? Carro passear. Solta beijo. Cadê vovozinha? Não.